Estado da Música, hoje focalizando Veludo, o seu acordeon e seus companheiros que estão aqui conosco nesse programa que está sendo ambientado aqui no Chalé Mineiro. O Chalé Mineiro fica na Barbacena 252, aqui quase esquina com a Avenida Augusto de Lima do Barro Preto. Aliás, a casa também abre à noite, né? Tem um almoço muito gostoso durante o dia, bem mineiro, e abre à noite também. Vocês podem falar com o Fernando Messias ou com a Genor Messias, né? No 295-2223, eles estão aqui às ordens de vocês. Você agora abriu o bloco com a música cubana, né? Cubana, são na América Central. América Central, estão voltando, né? Estão voltando. E já que você falou da América, vamos lembrar aí o Paraguai, né? Paraguai. Com a Guarânia, né? Vamos tocar uma música muito conhecida, né? Que Recuerdos de Ipacaraí. Recuerdos de Ipacaraí. Ipacaraí é um lago muito bonito que tem lá perto de Assunção. Vamos lá, então. Vamos lá. A Guarânia, sempre Guarânia, né? É uma música sentimental. Sentimental, né? Muito gostosa. O Estado da Música, esse programa da Videopress, que é exibido pela Rede Minas de Televisão, para Minas Gerais e para todo o Brasil via satélite. Olha, nós estamos memorizando, fazendo a memória também da música de Minas Gerais. Não só da música, dos músicos mineiros, dos nossos músicos, né? Daqueles que fizeram a história e continuam fazendo a história da música de Minas Gerais. O Veludo, para quem pegou o programa aí já pelo meio, o Veludo foi acordeonista dos velhos regionais da Rádio Guarani, da Rádio Confidência, né? Participou das primeiras gravações de regional na Bemol, na nossa Bemol, que completou nesse 1997, 30 anos, né? 30 anos, né? É outro dia, né? É outro dia, né? As primeiras gravações de regional, Silvar, Valdir Silva, né? Aliás, o Valdir fez uma música homenageando o Veludo, um choro, né? Como é que é o chorinho? Pega só um pedacinho. É um chorinho gostoso, né, que ele fez pra você. Ele fez assim, ele fez um choro, mas infelizmente eu não estou me lembrando agora da melodia, sabe? Mas ele fez... Como é que é, Zé Carlos? Você vai, Zé Carlos? É isso aí. Vai. É isso aí. É um lembrete de um choro que o Valdir fez homenageando o Veludo. Mas, Veludo, já que você foi de Paraguai, que tal agora de Argentina? Vamos chegando, né? É. Vamos chegar. Vamos tocar um tango. Ah, bom,
Não é redundância falar tango argentino, porque existe o tango europeu também. Uhum. É mais para ouvir, né? Esse é para dançar. Então, é tango a média luz. A média luz. Um tanguinho, o brasileiro, o chorinho já foi o tanguinho, né? É um tanguinho, o tango brasileiro no... Que depois ganhou o nome de chorinho, né? Chorinho, realmente. Que na verdade... Ernesto Nazaré, né? Ernesto Nazaré. Inclusive a Tânia Mara Lopes Cansado, num programa que teve conosco aqui, ela fez uma pesquisa muito, né? Desse tanguinho da música cubana, da música das Antilhas, né? E descobriu que a nossa essência é uma música só, né? A música... A mãe foi toda a África, né? Sem dúvida. Toda a África, trazendo tudo isso pra gente bonito, né? Vamos agora, dizem que quem toca acordeon, a popular sanfona no Brasil, né, que você fala acordeon, o cara lembra da sanfona, mas esse aqui é o acordeon, tem que fazer um pouquinho de forró. Ah, forró, sem dúvida. Então vamos forró fiar, né? Vamos forró fiar. Vamos lá, então.